Como é que é, meus açudes? Açudes que é homens do aço, hein? Não é que vocês estejam assados. Olhem só! Chegou mais aqui, e agora até já canto. Olha para isto, olha o que chegou aqui. GT28! Ah, pois é! Os nossos amigos da Max Spending Rods mandaram-nos mais um turbo e o famoso GT28. Eu vou-vos fazer aqui o nosso unboxing da praxe. Vou-vos mostrar o que é que ele traz. Traz aqui as respectivas juntas com um parafésico, um manualzinho e depois mais um folheto. Isto não interessa nada. O que a gente quer ver é o quê? É a turbaça que está aqui fechadinha. Eu vou tirar, eu vou desempacotar a turbaça. Eita coisa linda! Eita coisa linda! Deixa-me só tirar aqui o plástico. Tirar daqui o cartão, as respectivas tampas, para vocês verem a turbina, para vocês verem a turbina. E temos aqui o nosso GT28, como vocês podem verificar, não é tão grande como aquele que eu filmei, que era o TD4OE, acho que era isso, muito aplicado nos ondas turbo, e foi um turbo que eu usei também quando tive o meu primeiro B16 turbo. Este turbo é um turbo muito usado e muito querido pela malta. Porquê? É um turbo, é grande, assim a olho é um turbo grande, mas é um turbo que não é tão grande como, por exemplo, aquele que eu filmei, e é um turbo que enche bastante rápido. A malta usa bastante estes turbos quando quer um setup no carro, assim é que é, em que o turbo enche mais cedo, tem carro logo perto das 3000, não um turbo tão pontudo que só grita lá em cima. A Max Spending Rods teve um feedback brutal, brutal, quando eu mostrei a vocês o T4OE, acho que é assim, T4OE, vendeu muitos turbos desses, e o que é que eles fazem quando vendem muito? Mandam-nos outros produtos para vos mostrar. E está aqui mais um GT28. Muitos de vocês me dizem para eu pôr turbo no GTI, turbo no Cup, nas Agenas, é que mais. Agora, aquele turbo que eu lá tinha, sinceramente, eu acho que era um bocadinho grande mais para o Cup. Ia pôr o Cup num registro que, se calhar, para a pista não é o ideal dele, que é ficar muito pontudo lá em cima. Este turbo, uma vez que eles enviaram, e se eu resolver fazer um projeto turbo no Cup, eu acho que este turbo irá assentar lá bastante melhor. Se a gente conseguir ter um motor bem preparado, que ele tenha força ali em baixas, auxiliado aqui por o turbo, usando o turbo ali a meio bar, que lhe dê, vá, 250 cavalinhos, 240 cavalinhos, eu acho que era um setup muito giro de tentar em pista. Lembrando, aí vai baixar a fiabilidade, logicamente. Então, se vamos dobrar a potência, temos que reduzir a fiabilidade, logicamente. Mas eu estou mesmo tentado a preparar um motor Cup, ou GT, se calhar mesmo Chase, turbo, para experimentá-lo no autódromo. No autódromo. Digam-me aí nos comentários o que é que vocês já acham. Aplicariam o outro turbo maior, grande, mais grande, ou este mais pequeno, mas para encher mais rápido, sair melhor de baixas e não ser tão pontudo lá em cima, e ser um carro mais Cup, daquele mais rabisco. O que é que vocês acham? Digam aí nos comentários. Vocês querem saber o preço? Eu tenho aqui a folhinha que a Max Spending Rods me enviou, e este turbo estava a 199 libras e agora está a 122 libras. Preço promocional 122 libras. Lembrando que destas 122 libras, um turbo, números redondos, 120 euros. Vá, 150 euros, que tenham que pagar mais alguma coisa. Destes números ainda conseguem tirar o meu desconto, que é o código é Yuri, e tira-vos ou 9% de desconto ou portes grátis, dependendo do produto e do valor em si, que por vezes até compensa mais os próprios portes do que os 9%, porque os portes às vezes são muito caros. Malta, isto vem de Inglaterra, vem ter à vossa casa, não tenham problemas com alfândegas e nada, tem lá o Express Line, vem ter à vossa casa com tudo pago, tudo certinho. Fiquem bem, na descrição vai estar o link do turbo, o link da Max Spending Rods com o meu código, o link do meu Instagram, Facebook, PayPal, plataformas de apoio, essas coisas todas que vocês já sabem. Procurem-me no Instagram, a gente tem lá às vezes mais fotos e às vezes vêm lá estas coisas antes de saírem vídeo. Vai, malta, fiquem bem, grande abraço
E olhem só a bazuca. Go!